Essa fase que a gente que vem toda a equipe para cá para treinar na Califórnia, a gente adotou há 5 lutas atrás, então a gente optou sempre na reta final, quando eu lutar em Vegas, vir para cá e passar esses últimos dias, né? Esses últimos 20, 30 dias aqui na Califórnia, na minha academia, treinando para que a gente já vá para a luta daqui. Bonito aqui, né? Pega a foto aí, Luizinho. Prepara o celular pra pegar a foto, pra mandar depois. Ok? Quer foto ainda? Claro, subida, descida, todo o trabalho, tá bom? Obrigadão, professor. Tamo junto aí, família. A verdade, Batman, é que eu sou o seu alter ego. Você não pode viver sem mim. Eu quero ouvir. Azul azulado, verde esverdeado, sabor do mar é salgado. Quem sabe esta questão? E quantos dentes tem o tubarão? Ah, mulher! 5 minutos, direto. Sendo que vai ter 30 segundos de manobra, então não vai subir pouco. Vamos lá, abrir o tempo. Vambora. Segundos. 10. 5. Deu. É o último. Ótimo, bom treino. Rendeu o que a gente esperava, assim. Fisicamente ele está muito bem preparado, né? O condicionamento dele aí para 5 rounds está tranquilo, sem preocupação nenhuma. O físico, sem problema. Está pronto para a luta. Estamos chegando aqui na academia agora, para o treino de Muay Thai. Com o Daniel Vohan, vai estar toda a equipe aí, treino maneiro. Vai ser legal. Vocês vão gostar de ver o treino. Vem me segue. Bem-vindos a Muay Thai College. Esse é um projeto, um sonho realizado, né? Que eu consegui, com muito trabalho, realizar. E vamos lá dentro, vamos conhecer.
Rock Hickson, Grace. Bom, graças a Deus. O homem que pega todos os pés. Marcou com o pé, ele pega. Marcou com a perna, ele leva embora. Pedicure. Sacana. Toquei pedicure. Toquickson. Cara, bom graças a Deus. Bom graças a Deus. O homem que pega o pé de todo mundo. Aqui é a sala do Ivo e do Jorge. Pra variar, tá sempre essa zona. Porque os caras são desse jeito aí que vocês estão vendo, né? Desorganizados. Entendeu? Vem comigo. Aqui é onde a galera fica aqui depois do treino, pra dar uma descansada. Toma uma água, toma um Gatorade, toma uma parada. Aqui é a nossa área de funcional, onde o Guto dá os treinos, né? A gente tem uma TV aqui, onde a gente bota as lutas, assiste vídeos de luta, essas coisas. Uma areazinha pra galera dar uma relaxada. Pra galera dar uma relaxada. Aqui é a nossa área de treino, né? De preparação física, onde a gente faz toda a parte física, é toda nessa área aqui. Aqui é o nosso tatame de jiu-jitsu, onde a gente treina jiu-jitsu, né? Aqui é a área de boxe e muay thai. Nós temos lá um ringue de boxe profissional, de muay thai. Temos o octógono, onde a gente faz os treinos para luta específicos, né? Que onde a gente guarda todo o nosso equipamento, luva, bandagem, todo o equipamento fica aqui. E aqui, bagunçado também, por conta dos treinos, é meu office, onde eu deixo todas as minhas coisas aqui e tal. Tá meio bagunçado, mas daqui a pouco vem uma pessoa pra arrumar e tal. É que a gente acabou de fazer, teve uma reunião aqui também, sobre negócio, e aí a gente faz tudo aqui que a gente tem que fazer, as reuniões e tal. E aqui é meu cantinho, meu escritório aqui. Aqui é a Muay College, projeto que a gente realizou aí com muito custo, mas graças a Deus deu tudo certo. Já há 12 anos que sou com o mestre Daniel Bonham. Eu já treinei com o Anderson Silva tempo atrás, 6 anos atrás, lá na Black House. Eu conheço bem ele, é amigão. E eu quero, é o meu exemplo. Eu sou fã dele, que volta com o cinturão, tô preparando muito, muito forte com ele, que volta de novo. Mato ao vivo e tu ganhas ao vivo. A gente não facilita, man. Estás fora da pista, man. Como é que tu queres ter dicas e flows? Tu não és artista, man. De facto não dá, punch
não dá, a gente tá muito à frente. Entregues ao Deus dará, e se ele não der, a gente passa-lhe à frente. Lá fora tá chovendo, não fico no bar, uma faca porque aqui só pinga. Pergunto aos meus como é que eu faço, eles vão-me dizer, ele não brinca. O Anderson tá fazendo o campo dele no Rio, e tô finalizando o campo com ele, junto com a equipe. Nós finalizamos o treino aqui em LA e meu primeiro treino com ele. O Anderson tá bem, agora com certeza eu tô chegando dentro do campo assim, então eu tenho que me ajustar, mas tá bem pra caramba. Tá muito motivado e tá muito feliz de voltar a treinar e voltar a lutar daqui a pouco. Os miúdos a voltar, cheios de truques, yeah! Que nós somos filhos brutos, que nós somos três brutos, olha a dica dos miúdos a voltar, cheios de truques. Que nós somos filhos brutos, há quem esteja desejoso para que eu fique mole e caia. Fibra dura feita do sol e praia. Queres saber porque é que ninguém segue a tua onda dré? É por mais que agites as águas, vais suar. É o costume, a tua crew é tão fria. Chamo-lhe cardume. Deixa esta carreira ao lume. Agora queimou, agora já deu pinta a cara. Uma faca e vira batatum. Bitch, a gente quer é mosh, a gente quer é. Ok, evita dar toque.